Olha aí, meus amigos. Tô mostrando aqui, meus amigos, a enchente. Aqui no meu lugarzinho onde eu moro. É, não é um rio não, gente. É uma grota. Mas hoje tá muito... Tem muita água. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Chegando aqui perto, gente. Inverno tá bom, gente. Muita água aqui na região que eu moro. É Santa Luzia, né? Da Uruburetama, no Ceará. Muita chuva, muita. Olha, gente, aqui é... Aqui é uma... Aqui a gente chama de grota. Pequena grota. Mas não dá para atravessar, ó. Isso aí, gente, é fundo. A gente vê pequenininho assim, mas é fundo. Eu já tenho vídeo no canal mostrando essa, esse pequeno riacho aqui, mas não é desse tamanho, achei, ó. Hoje ela pegou mesmo de ponta a ponta a água. Estou filmando aqui, gente, estou debaixo do guarda-chuva. Já está com mais de uma hora e meia que chove e a água só aumenta. Essa água cai dentro do rio maior, gente, vai causar as enchentes ali no município, né, que é, fica aqui, né, aqui na descida. Município de Uruburetama. Aí a enchente causa destruição, né, na cidade. Em alguns cantos. Tem alguns bairros que é feito as casas, né? No local que não é muito adequado, no baixinho, né? Aí acontece. Acontece os deslizamentos de terra. E é no Ceará todo, gente. No Ceará todo e tá chovendo muito. E aí eu tô mostrando pra vocês aqui a chuva e o pequeno riacho. Pessoal que quiser atravessar, gente, porque sempre passa gente aqui direto, ó. Quem quiser atravessar para ali para cima, hoje, vai ter que esperar bastante. É muita água e tá só aumentando, gente. Vou voltar para casa, gente. Tô aqui, mas a criançada, ó. Criançada acha bom. Vou voltar pra casa, gente. Vem, Leandro. Vem, Leandro. Vai na frente, Leandro. Vai na frente, Leandro. Vai na frente. Vou botar as crianças pra ir na frente, gente, que é perigoso. Vai, Leandro. Vai. Porque... A gente não pode deixar as crianças atrás, né? Tem que botar elas na frente. Opa, a chinela da Lia. A chinela da Laysa descendo. Ei, Laysa, cuidado, viu? Bora, gente, vamos pra casa. Meu rapaz passou por aí. Gente, até aqui a água tá com força, ó. Vou mostrar o vídeo, gente, até chegar ali em casa, viu? O vídeo vai ficar um pouco longo, gente. Mas eu vou mostrar. Laysa, dá a mão, viu? Vou pegar aqui a mão da criancinha, gente, porque a água aqui tá mais forte.
Dá uma aí, lá. Viu? Aqui, ó. Olha aí, gente, tá mais forte, ó. Tá quase entrando dentro de casa, ó. E é na rua que eu moro, gente. É um perigo, gente. Ah, segura. Segura em mim, viu? O pessoal tá parando água aí, gente, ó. Meu irmão. E aí, Pimenta? A chuva, Pimenta. Tá cheio, Pimenta, o rio. Muito cheio. É por a calçada lá. É. Olha, gente. Olha aí, gente, a bica da minha casa onde tá jogando, ó. É isso aí, meus amigos. Cheguei em casa. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo, desculpe que foi um vídeo longo, eu mostrando a chuva para vocês.